Olá, meu nome é Thiago, sou do time de agronomia da Corteva e eu atuo aqui na metade sul do Rio Grande do Sul. Hoje eu venho aqui falar um pouquinho mais para vocês sobre o Paxeu, um herbicida dessecante com ação pré-emergente. Paxeu é uma nova opção para o manejo de buva, principalmente nesse momento em que a gente encontra dificuldades de manejar essa planta daninha, onde, por exemplo, a gente tem resistência acontecendo aí, como é o caso do 2,4-D. Essa aqui já é a quarta safra que eu trabalho com o produto. Dentre os benefícios que eu vi no produto nesse tempo todo, ele é uma opção de manejo de controle, é um produto que possui ação pré-emergente para folha larga e também para folha estreita, um produto não volátil e, além disso, é um produto que tem uma flexibilidade de aplicação antes ao plantio. Vamos lá conhecer um pouquinho mais sobre esse produto? Atenção, produto perigoso à saúde humana, animal e ao meio ambiente. Uso agrícola, venda sob receituário agronômico. Consulte sempre um agrônomo. Informe-se e realize o manejo integrado de pragas. Descarte corretamente as embalagens e os restos dos produtos. Leia atentamente e siga as instruções contidas no rótulo, na bula e na receita. E utilize os equipamentos de proteção individual.